ônibus elétricos da BYD, cujos chassis começaram a ser fabricados em Campinas, interior de São Paulo, já devem estar em circulação por diferentes cidades brasileiras, com carrocerias Caio, Marco Polo e Volare. No caso do Volare, o modelo será um mini-ônibus Access de piso baixo. Foi o que garantiu o diretor de marketing, novos negócios e sustentabilidade da BYD, Adalberto Maluf, durante a inauguração da fábrica de chassi da companhia em Campinas, no interior de São Paulo, que ocorreu em 6 de abril de 2017. O executivo informou que entre as cidades que devem ter frotas de ônibus elétricos da BYD estão a capital paulista e Campinas. Campinas terá nova licitação dos transportes e a prefeitura colocou como meta a inclusão de 150 ônibus elétricos na região central nos próximos anos. No caso da capital paulista, a fabricante negocia com os empresários de ônibus também a aquisição de sistema de painéis solares que podem ser instalados em terminais, gerando energia para os locais e também para os pontos de recarga dos ônibus elétricos, que devem ser instalados nesses terminais de São Paulo. Hoje a gente vem trabalhando com algumas operadoras em São Paulo para a entrega dos ônibus junto com o sistema de painel solar. Entre 5 e 7 anos, todos os investimentos se pagam com economia de combustível, com custo de financiamentos menores, o leasing da bateria e as vantagens do painel solar podem gerar entre 50, 70 e até 80% do consumo de energia desse ônibus, apenas sobre o veículo, cuja diferença de preço em relação aos modelos a diesel está cada vez menor, e em um ano, contando com taxas de juros mais vantajosas pelo Finame dada aos elétricos e com a economia de combustível, o ônibus estará totalmente pago, garantiu Adalberto Maluf. O diretor de marketing da BYD disse que hoje as cidades que pensam em meios de transporte coletivo não poluentes não levam em consideração apenas a compra dos veículos, mas toda a infraestrutura operacional, contando com a recarga dos ônibus no meio de operação. Adalberto Maluf cita o exemplo da aviação Gato Preto, que, ao escalonar os horários em relação à recarga da bateria, conseguiu melhorar a produtividade de um veículo da marca em teste. O diretor de marketing e relações institucionais da BYD também disse que é grande a disposição do secretário municipal de transporte e mobilidade da capital, Sérgio Aveleda, para achar uma solução para ampliar a frota de ônibus não poluentes. No entanto, a administração faz as contas para que não haja aumento de custo no sistema e, consequentemente, nas tarifas. A planta da fábrica, inaugurada em 6 de abril de 2017, faz parte do complexo da BYD em Campinas, que tem uma capacidade para produzir 720 chassis por ano, com 3 turnos de operação. Quando tiverem em plena operação, os 720 ônibus elétricos representarão uma redução na emissão de poluentes de 81 milhões de toneladas de gás carbônico, CO2, gás de efeito estufa, bem como 8 toneladas de material particulado, 440 toneladas de NOx, 90 toneladas de CO e 13 toneladas de HC, todos poluentes locais que impactam negativamente a saúde das pessoas, afirma Maluf. A cidade não conseguirá cumprir as determinações da Lei de Mudanças Climáticas, que estipula 100% da frota de ônibus não poluentes em 2018, sendo que desde 2009, data da criação da lei, 10% dos veículos deveriam ser trocados até que a meta fosse alcançada. Hoje, a frota de ônibus que se enquadraria na Lei de Mudanças Climáticas não passa de 7% dos quase 14.700 veículos municipais. A gente tem um exemplo de operação muito interessante que ocorre em São Paulo, na aviação Gato Preto. O ônibus lá começa a operar às 5 horas e para por volta das 22 ou 23 horas. Então, o que que o operador fez? O ônibus sai às 4, para às 14, carrega até às 15 horas e segue a operação até depois de meia-noite. A gente acredita que esse modelo que as operadoras estão testando em São Paulo é um modelo do futuro. Assim como as grandes cidades chinesas, cidades americanas e europeias que vêm investindo muito na infraestrutura de seus terminais para que os ônibus não tenham de sair de operação e voltem para a garagem só para terem de recarregar. Com algumas estratégias operacionais, tem-se conseguido autonomia de até 300 km, sendo que a nossa base é de 200 a 250 km, contou Adalberto Maluf. O
os investimentos apenas para a fábrica de ônibus foram de 50 milhões, com potencial de geração de 161 empregos até 2020. Hoje a empresa em Campinas conta com 360 empregados fixos e 80 temporários, já considerando a planta de painéis solares fotovoltaicos, que teve investimentos de 150 milhões. A capacidade de produção desses painéis solares fotovoltaicos é de 200 megawatts. A BYD diz que os painéis já estão credenciados pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, na linha de financiamento de máquina e equipamentos, FINAME. Adalberto Maluf explicou que fornecedores pediram mais tempo para a nacionalização de soluções e peças e também por causa do quadro econômico brasileiro que atingiu a indústria automotiva. Os setores de engenharia de algumas empresas do setor automotivo e de autopeças estão se reestruturando ainda. O processo de montagem conta com 8 etapas que vão desde a montagem do quadro básico de chassi até a instalação dos motores e equipamentos elétricos. Em 2017, 20% e 30% dos componentes dos ônibus eram nacionais. Em 2018, esse número subiu para 40%. Em 2019, irá para 50%. Em 2020, para 60% e em 2021, para 70%. Já estão em produção na planta de Campinas chassis do micro-ônibus K7 e dois modelos do ônibus de 12,5 metros de comprimento que receberão carrocerias da Marcopolo e da Caio. Outra novidade é que a fábrica produzirá também um modelo de ônibus elétrico rodoviário para o mercado brasileiro. No segundo semestre, devem ser já elaborados os quadros de chassis e equipamentos para produção e montagem na planta de Campinas. Ainda não foi definido o modelo de veículo, mas os setores rodoviários de linha regular e fretamento estão nos planos do mercado da BYD. Hoje a gente tem modelos de ônibus rodoviários de fretamento na China e nos Estados Unidos. O que a gente fez foi tropicalizar as diferentes estruturas dos chassis. A gente vai escolher alguns modelos, em especial o feito na Califórnia. Estamos decidindo quais os primeiros modelos a serem montados no Brasil, mas a planta norte-americana tem contribuído muito no processo de nacionalização dos ônibus, disse Adalberto Maluf. Não está descartada, inclusive, a participação de ônibus elétricos no segmento 8x2 de ônibus pesados com 4 eixos. Adalberto Maluf explicou que a BYD faz ônibus rodoviário com 400 km de autonomia destinados ao setor de fretamento e 500 km de autonomia para linhas regulares de maior distância. O executivo, entretanto, afirmou que a infraestrutura de recarga para as baterias desses veículos é mais complexa e precisa de investimentos maiores. Algumas recargas podem ser feitas em 40 minutos. A BYD também está fabricando um ônibus de 15 metros, um modelo com 3 eixos, articulado de 18,6 metros de comprimento.